sucesso, várias pessoas assinando na mesa, emoção. São mais de 70 mil em subsídios, condições nunca vistas. Nós estamos dispostos a fazer de tudo para democratizar a moradia de qualidade aqui em São Carlos. ADN e PROAB, Progresso e Habitação. Não tem como. Juntou e é sucesso. Eu, como presidente da PROAB aqui da cidade de São Carlos.